Lembrete, ligue os faróis. Metros. Vire à direita. Vire à direita em rua Antônio Bettnard. Siga em frente por 12 minutos.
21. Janeiro. De 2018. Domingo. Horas 15 minutos. Thank you.
Em 300 metros, saia à direita. Saia à direita. Em 800 metros, mantenha-se à direita para a rua Rafael Papa. De janeiro de 2018. Em 300 metros, mantenha-se à direita. Em seguida, mantenha-se à direita. Mantenha-se à direita. Em seguida, mantenha-se à direita para a rua Rafael Papa. Para a rua Rafael Papa. Em 700 metros, vire à direita em Avenida Victor Ferreira do Amaral. Em 300 metros, vire à direita. Vire à direita em Avenida Victor Ferreira do Amaral. Em 1,4 quilômetros, saia para a Avenida Prefeito Lothar Meissner. Cuidado, veículo parado na via à frente. Em 300 metros, saia à direita. Saia à direita para a Avenida Prefeito Lothar Meissner.
2,7 quilômetros. Mantenha-se à direita para a rua Almirante Tamandaré. De janeiro de 2018.
300 metros. Mantenha-se à direita. Em seguida, vire à esquerda. Vire à esquerda. Em seguida, vire à esquerda em Rua do Erval. Vire à esquerda em Rua do Erval. Em seguida, mantenha-se à direita para a Rua do Erval, pista direita. Mantenha-se à direita para a Rua do Erval, pista direita. Em seguida, mantenha-se à direita para a Avenida Visconde de Guarapuava, pista direita. Mantenha-se à direita para a Avenida Visconde de Guarapuava, pista direita. Em 2,3 km. Vire à direita em Rua Buenos Aires. Mas é água, hein? 21 de janeiro,
2018, domingo, Coritiba, estado do Paraná. Horas 43 minutos. Vamos, chove, hein?